Só que defende esse pé aí. Tira esse pé pro lado. Isso, tira pro lado. Aê, campeão. Vamos ganhar, 2-0, hein. Sem errar. Só fica de olho nesse pé aí. Dá pra empurrar o joelho também aí pro lado por cima, né? Te levar por cima, hein? Quase boa aí pra não te levar. Boa, soltou o pé, agora vou passar. Não deixa. Passa essa bola. Tira o pé. Aê! Tá 2-0, hein? Olha o braço. Tá 2-0. Calmado, postura aí, tranquilo. Tá, Ronaldo. Vai pro resto do pé, tranquilo aí. A hora que ele abrir, ganha meia, Rafa. Tranquilo. Let's get a hand, people!
guarda, tranquilo. Pescoço. Control the head. Defende o braço. Chave de braço, Rafa. Vai! Só se liga no movimento. Tá tranquilo, vamos ser campeão. Só se liga no movimento. Se liga no braço aí, ó. Olha a raspagem, não deixa. Pega aí, pega aí. 2 minutos. 2 minutos, Brian. Segundos!